aí, pessoal. Depois de 25 dias, você já pode plantar aí essa nova mudinha na terra, que ela vai virar uma jiboia maravilhosa, que você vai ver que vai se desenvolver muito bem. Mas não se esqueça antes disso, de 5 em 5 dias, ir trocando a água aí para ela se desenvolver bem as raízes aí. Espero que você tenha gostado do vídeo aí. Deixa o like se você gostou do vídeo, pois o like é muito importante, pois dá força pra gente continuar com esse trabalho. E me dizer que você gostou do vídeo aí, pra eu continuar trazendo assuntos a respeito disso pra vocês aí. E não se esqueça de se inscrever na família do Cantinho de Casa aí, pra começar a semana com o pé direito e ter uma semana maravilhosa. Então é isso aí, pessoal. Espero vocês no próximo vídeo. Aquele abraço, fiquem com Deus. Tchau, tchau!